Começando mais um vídeo para vocês, diretamente da praia, porque aquela não valeu, né? Tá. Começando mais um vídeo para vocês. Estamos aqui, hoje rolou altas ondas, mas a gente não entrou, estava muito enrolado com outras tarefas. E agora a gente está entrando agora, que o mar está meio zoado. E já vamos ver se vai render alguma coisa. É, bateu um ventão, a ondulação tava de sul, agora tá de leste. Mudou pra leste e tá complicado, vamos ver o que a gente consegue pegar de onda. Aí o Derek com a câmera muito perto da minha cara, tá um nariz gigante. Batedeira. Trilin.